Bom dia, como é que estão as coisas por aí? Espero que tudo bem. Eu sou Alexandre Matias, todo dia estou aqui no meu canal no YouTube, tanto comentando essa época tétrica que a gente tem atravessado desde março do ano passado, quanto dando dicas para suportá-la. Vou falar hoje de um evento que eu estou envolvido desde o começo do ano e que começou os seus trabalhos no começo de março, um evento de mentoria para novos artistas e que começa a tornar-se público a partir dessa terça-feira. Já falo um pouco mais sobre o Nave Sonora, bem como comento os dois programas, um que eu abri agora nesse domingo, o Altos Massa, programa que eu faço com o Pablo Miyazawa, quanto o Bom Saber, meu programa semanal de entrevistas, que eu digo já já quem é o entrevistado. Se você está assinando o meu canal e apertou o sininho, já recebeu a notificação dos programas passados, inclusive desse Climatia. Se não, assina o canal, aperta o sininho e também dá like no vídeo, comenta, porque isso ajuda inclusive o vídeo a espalhar mais por aí. Vou comentar então sobre esses dois vídeos já já e também estou no Apoia-se. Se você gosta do meu trabalho e quer colaborar financeiramente comigo, apoia.se/trabalhosujo. O link está aqui na descrição do vídeo, clica lá, saiba como apoiar o meu trabalho e agradeço a todo mundo que já está colaborando, bem como quais as recompensas que você recebe uma vez que você começa a colaborar. Vão ter mudanças aí nas recompensas em breve. Estou fazendo, mexendo aqui e ali, já já aviso. Achei que fosse mais rápido, mas enfim, tudo em seu tempo. E vou falar então um pouco sobre esse festival de mentoria que começou ainda no ano passado, com a ideia do Scooby, o Flávio Abreu, que é o empresário do Hermeto Pascoal, o velho compadre aí de outros carnavais, que veio me propor a ideia de como é que a gente faz um evento, um festival que a gente possa vislumbrar, dar continuidade para a carreira de artistas que estão bem no começo. Aí a gente bolou esse festival de mentoria, juntamos, além de nós dois, mais outros quatro mentores, cada um especializado em uma área. Cada um desses mentores escolheu um artista e a gente há um mês tem acompanhado aí o trabalho desses artistas, que vão apresentar um filme musical na semana que vem, uma live, só que não é propriamente ao vivo, que já está sendo captada, editada, né, para ser mostrada pela primeira vez ao vivo a partir da semana que vem. E a partir de amanhã a gente começa aí uma série de workshops falando dessas nossas áreas específicas que cada mentor acaba cuidando, bem como conversando com os artistas que a gente escolheu. Eu sou mentor de direção artística, o Scooby é o diretor de gestão de carreira, a Amanda Desmontes é a mentora de produção de campo, a Nancy Dutra é a mentora de produção executiva, a Ana Turra é a mentora de direção de palco e a Nath Bircos é a mentora de comunicação. A gente começou já uma série de workshops sobre essas áreas específicas para todos esses artistas ao mesmo tempo. Nas últimas semanas a gente tem feito isso e aos poucos eles vêm desenvolvendo esse trabalho, né, tudo remotamente, claro, que vai ser apresentado a partir da semana que vem. E cada um desses artistas, a partir de amanhã, vai apresentar um workshop sobre cada uma das áreas dos seus mentores, explicando como aquela determinada área mexe com a sua carreira. Como eu falei, eu sou mentor de direção artística e a minha artista escolhida foi a rapper paulista Illume. Já tem feito um trabalho bem legal, já estava de olho nela para fazer coisas lá no centro da Terra, que eu sou curador musical, isso queria fazer no ano passado, e já estava sacando ali que aos poucos a Illume ia conseguir um destaque, né? Ela, que apesar de ter se estabelecido dentro do rap, está aos poucos indo para a música eletrônica, especificamente para o trip hop, tem feito um trabalho bem legal, inclusive durante aí o ano passado lançou um EP e eu puxei ela para ver o que que ela vai fazer em vídeo. A Nancy Dutra, que é a mentora de produção executiva, convidou a Amanda Mitz, também está desenvolvendo esse trabalho. É basicamente isso, né? Cada mentor acabou chamando um artista que já vem acompanhando o trabalho, e o critério que a gente adotou são artistas que ainda não aconteceram e que provavelmente se mexeriam bastante para conseguir ganhar alguma atenção em 2020, caso a gente tivesse em 2020 normal.
O Scooby escolheu a Mariana Zwark, uma flautista excelente. A Nancy Dutra, já falei, que escolheu a Amanda Mix. A Amanda Desmontes escolheu a Malu Magri. A Nath Birkus escolheu a Yabatute e a Ana Turra escolheu o Jeff, artista lá do Ceará. Todos esses artistas vão apresentar, a partir da semana que vem, um filme de meia hora, mostrando como é a apresentação ao vivo deles e também fazendo mais do que simplesmente uma live, no sentido de simplesmente registrar um show num corte seco. A ideia é que tenha uma pós-produção, que isso possa funcionar também como um portfólio, né, para o artista, afinal de contas, né, uma vez que a gente não pode fazer show, essa interação na internet é o que sobrou. E durante esse processo a gente também está desenvolvendo release, mapa de palco, rider, caderno técnico, para todos esses artistas já terem aí condição de apresentar o seu trabalho de uma forma mais profissional, dando um passo aí para além desse primeiro momento, que é aquela coisa da garra, né, de vamos fazer todo mundo e tal, e aos poucos ir profissionalizando o trabalho desses artistas. Todos eles tiveram aí um orçamento para fazer esse filme, que depois fica de propriedade deles. Os filmes que são apresentações ao vivo também vão para as plataformas digitais. Cada artista vai determinar qual o nome do disco, qual a capa, enfim, fica meio que a critério de cada um. E tudo isso vai ser apresentado a partir da semana que vem. A partir de amanhã, terça, quarta e quinta, a gente tem seis workshops com os artistas e ainda tem um outro workshop técnico e um outro workshop sobre distribuição digital. Isso tudo é aberto ao público. Então, basta você entrar no navesonora.com.br, fazer sua inscrição. Você pode fazer a inscrição talvez horas ali antes do primeiro workshop, que acontece amanhã às 2 da tarde. Então, fica aí essa dica para quem é artista, para quem está querendo entender melhor desse meio, quem trabalha nos bastidores e também quer entender melhor disso. E curiosos em geral, né, para saber como é que funciona essa relação dos artistas com quem trabalha com ele, né? Inclusive, sugiro que os curiosos em geral também participem, porque a gente está atravessando, especificamente por conta da pandemia, mas isso era um processo que já vinha ocorrendo há um tempo, e uma mudança considerável aí na forma como as coisas funcionam no mercado da música no Brasil. Então, é uma oportunidade de assistir uma dessas transformações de cadeira, e eu acho que esse festival, que a gente não quer que seja o único, né? A ideia é que a gente faça isso com uma certa frequência, né? Até para continuar aí abrindo possibilidades para novos artistas. O festival, inclusive, continua através de uma rede que a gente está criando, que fica, no fim das contas, como base do festival, né? Na hora que você cria a sua inscrição, você também cria um perfil nessa rede, bem simples. E se você é artista, você pode, inclusive, colocar o seu material lá para quem quiser conhecer melhor, né? Inclusive, se você não é artista e quiser conhecer melhor o material dos artistas que a gente está chamando para participar, também está tudo lá, né? A ideia é que essa rede continue se movimentando para que, eventualmente, a gente faça novos naves sonoras ou versões menores ou versões maiores. Isso depende aí de muito como as coisas caminharem, para sempre estar funcionando aí como um degrau considerável na carreira de gente que, infelizmente, né, por conta de tudo que a gente tem atravessado, não tem como evoluir porque não faz mais show. E até então, o show, bem ou mal, é a mola mestra para esse mercado. Nesse domingo eu abri o Altos Massa, que é o programa que eu faço com o Pablo Miazal, e a gente resolveu falar sobre vaidade, né? O quão a vaidade é maléfica, o quanto é bom você gostar de si mesmo, quanto isso tem a ver mais com autoestima do que propriamente vaidade, qual a definição de vaidade de fato, como a pandemia afetou a nossa noção de vaidade, né? Aquela coisa de se arrumar para sair. Não tem mais, né? Porque ninguém mais sai. Então a gente está atravessando
essa época estranha também mexe com esses outros fatores e até um aspecto mais aparentemente fútil da vaidade, que é justamente a beleza, né? A aparência e como a gente se preocupa com a forma como as pessoas vão levar em conta a nossa aparência. Isso tem a ver com redes sociais, com internet, a gente fala bastante sobre isso. O vídeo já está no ar aqui no meu canal. Se você assinou o canal e apertou o sininho, já recebeu a notificação. Se não, faça isso agora, que hoje é dia de bom saber. E o entrevistado é o Gustavo Gitti, ele que é o capo do olugar.org, que é uma comunidade online que se reúne constantemente para discutir questões ligadas à espiritualidade, ao dia a dia, a questões tanto de meditação quanto do pensamento como um todo, né? Ele está, inclusive, às vésperas de lançar um ciclo sobre vida e morte, a partir do que a gente tem feito, e eu usei isso como gancho para a gente conversar sobre tanto como ele está reorganizando o lugar a partir do que aconteceu desde o ano passado, como a gente, como sociedade, está lidando com a ideia da morte, né? Como a morte, cada vez mais presente nos nossos dias, infelizmente, tem moldado esses 2 anos e, ao mesmo tempo, como isso está afetando a gente de uma forma bem intensa. Talvez um jeito que a gente nem consiga conceber agora, porque a gente está justamente atravessando esse período que tem mais a ver com o choque, propriamente dito, de todas as merdas que estão acontecendo, do que propriamente um luto de dezenas, centenas de milhares de pessoas. É, cara, toda hora que eu penso nisso, bate uma tristeza, cara, que é impressionante, assim, pensar que, tipo, se a gente tivesse tomado as providências básicas ali no começo, não precisava nem ter o lockdown pesado, mas só de ter uma campanha de vacinação, o governo falar em vacina sem ficar falando em tratamento precoce, essas merdas de remédio aí que só fode a vida das pessoas. Talvez assim a gente ainda tivesse uma centena de milhares de pessoas com a gente. Isso é muito deprimente, cara, pensar nisso. E se ninguém toma conta disso agora, vão vir outras centenas de milhares de mortos aí, cara. Que situação deprimente que a gente está atravessando, né? Mas enfim, vamos indo, seguimos vivos, assim encerram mais as climatias e até amanhã.